Em um lugar onde o céu parecia sempre pintado de azul brilhante e as nuvens brincavam de desenhar formas engraçadas, existia uma fazenda muito especial. Ela era cercada por colinas verdes que pareciam um tapete macio, onde as flores silvestres coloriam o campo. A cada manhã, o sol nascia devagarzinho, iluminando tudo com sua luz dourada, enquanto o canto dos pássaros anunciava que mais um dia feliz estava começando. Nessa fazenda, os animais viviam como uma grande família. Havia porcos brincalhões que adoravam rolar na lama, galinhas que corriam pelo quintal cacarejando como se estivessem contando segredos, e cavalos que galopavam livres, balançando suas crinas ao vento. Mas o grupo mais animado de todos era o das vacas. As vacas da fazenda eram conhecidas por sua amizade e alegria. Elas passavam o dia inteiro juntas, pastando no campo verdejante e contando histórias de suas aventuras. Quando o sol ficava mais quente, procuravam a sombra das árvores para descansar e mastigar a grama devagarzinho, enquanto trocavam olhares cheios de cumplicidade. À noite, se reuniam perto do celeiro, onde se deitavam lado a lado, protegidas pela brisa suave que trazia o cheiro das flores e da terra molhada. As vacas tinham cores variadas. Algumas eram marrons como o tronco das árvores, outras pretas e brancas, parecendo nuvens que se misturavam no céu. Cada uma tinha uma mancha diferente, como se a natureza tivesse usado um pincel para pintá-las. E todas se sentiam parte de algo especial, pois sabiam que, juntas, formavam um grupo harmonioso. A fazenda era um lugar onde o som do riso dos animais se misturava com o barulho do riacho que corria ao lado, e o vento parecia sussurrar histórias antigas. Era um lar perfeito, cheio de vida e cor, onde cada animal tinha seu lugar. No entanto, naquela harmonia, havia algo único e inesperado que estava prestes a mudar tudo. No meio daquela fazenda cheia de vida e cores, onde tudo parecia tão familiar e harmonioso, havia uma surpresa que ninguém esperava: uma vaca azul. Sim, azul. Mas não era um azul comum, como o céu ao amanhecer ou as flores de primavera. Era um azul brilhante, tão intenso que parecia refletir a luz do sol, como se sua pele tivesse sido pintada por um arco-íris. Essa vaca diferente tinha um nome tão especial quanto sua cor: Azulida. Desde que nasceu, Azulida chamava a atenção. Os outros animais, ao vê-la pela primeira vez, ficaram tão surpresos que até o galo, conhecido por nunca perder o fôlego, ficou sem palavras. Uma vaca azul, ele exclamou, sacudido as penas. Nunca vi nada assim. Azulida não era só azul, ela era lida de um jeito único. Seus olhos brilhavam como duas pedrinhas de cristal, e seu pelo parecia macio como as nuvens. Mas, por mais bonita que fosse, Azulida sabia que era diferente. Enquanto as outras vacas tinham manchas marrons, pretas ou brancas que combinavam perfeitamente com o cenário ao redor, Azulida parecia destacar-se de tudo. Onde quer que fosse, todos notavam sua presença, e isso fazia com que ela se sentisse estranha. As outras vacas olhavam para ela com curiosidade. Algumas diziam: ela parece um pedaço do céu que desceu para a terra. Outras, mais desconfiadas, sussurravam entre si: porque ela não é como a gente. Azulida ouvia esses comentários, mesmo que fossem ditos de forma gentil ou engraçada, algo dentro dela fazia sentir que não pertencia totalmente ao grupo. Ela adorava correr pelos campos e brincar como qualquer outra vaca, mas, às vezes, percebia que as outras vacas se afastavam dela. Não era por maldade, mas porque não sabiam como agir com alguém tão diferente. Azulida, então, começou a passar mais tempo sozinha, caminhando pelos campos enquanto olhava seu reflexo nos pequenos lagos. Por que sou azul? Ela se perguntava. Por que não posso ser como as outras? Mesmo assim, Azulida tinha algo muito especial, um coração cheio de sonhos e uma vontade enorme de descobrir seu lugar no mundo. E, embora não soubesse ainda, sua diferença não era algo para esconder, mas algo que um dia faria dela a vaca mais especial da fazenda. Embora Azulida fosse tão alegre e curiosa quanto qualquer outra vaca, algo fazia com que ela se sentisse diferente. Não era apenas a cor azul brilhante de seu pelo,
mas a forma como as outras vacas a tratavam. Por mais que tentasse se aproximar, elas sempre pareciam manter uma certa distância. Quando as vacas se reuniam para brincar de correr em círculos no campo, Azulida corria para participar, balançando o rabo com entusiasmo. Mas, assim que ela chegava perto, o círculo se desfazia como se por mágica. Ah, vamos brincar de outra coisa, uma das vacas dizia, tentando disfarçar. Outras apenas olhavam para Azulida, com um sorrisinho sem graça, e saíam aos poucos. Na hora de pastar, o sentimento era ainda pior. Todas as vacas escolhiam um lugar juntas, como se fosse um piquenique. Elas mastigavam a grama enquanto conversavam e riam, trocando histórias e segredos. Azulida, por outro lado, era sempre deixada para trás. Quando tentava se juntar ao grupo, algumas vacas sussurravam: "Ela é tão azul. Vai assustar as borboletas." Mesmo que não quisessem magoá-la, essas palavras machucavam mais do que espinhos. Com o tempo, Azulida começou a evitar esses momentos. Ela fingia não se importar e seguia para os cantos mais afastados do campo, onde a grama crescia alta e ninguém a incomodava. Lá, ela ficava deitada, observando o céu. O azul das nuvens refletia no azul de seu pelo, e ela se perguntava: será que o céu se sente tão sozinho quanto eu? A solidão de Azulida não era apenas física, mas também no coração. Ela queria muito fazer parte das brincadeiras, compartilhar risadas e sentir-se aceita. À noite, quando todas as vacas se deitavam juntas perto do celeiro, ela ficava um pouco afastada, olhando as estrelas. Será que existe um lugar onde ser azul é normal? Ela pensava, enquanto uma lágrima silenciosa escorria pelo rosto. Apesar de tudo, Azulida ainda tinha esperança. Ela sabia, no fundo, que havia algo especial dentro dela, mesmo que ninguém mais pudesse ver. Mas naquele momento, a sensação de ser diferente era como uma sombra que a seguia por todos os lugares. As noites na fazenda eram sempre tranquilas. O céu parecia um manto escuro bordado com milhares de estrelas cintilantes, e o som suave do vento dançava entre as árvores. Para a maioria dos animais, era um momento de descanso, mas para Azulida, era quando sua tristeza parecia maior. Enquanto as outras vacas dormiam juntas perto do celeiro, Azulida costumava se afastar. Ela caminhava devagar até o topo de uma pequena colina, onde o campo se abria como um tapete de grama macia. Ali, ela se deitava sozinha, olhando para o céu. Suas grandes e brilhantes manchas azuis pareciam refletir a luz das estrelas, mas, dentro de seu coração, havia uma sombra que não desaparecia. "Por que eu sou assim?" ela sussurrava, quase como se estivesse falando com as estrelas. "Por que não sou marrom, preta ou branca como as outras vacas? Se eu fosse como elas, talvez me deixassem brincar e pastar junto. Talvez não me achassem tão estranha." As estrelas brilhavam em silêncio, como se estivessem ouvindo. Azulida suspirava e fechava os olhos, tentando imaginar como seria se sua cor fosse diferente. Ela se via correndo alegremente com as outras vacas, compartilhando risadas e histórias, sentindo-se parte do grupo. Mas, quando abria os olhos, lá estava ela, sozinha na colina, com apenas o som do vento para lhe fazer companhia. Havia momentos em que Azulida tentava se consolar. "Talvez eu seja especial de um jeito que ninguém entende", ela pensava, tentando sorrir. Mas esse pensamento logo era abafado pela lembrança das outras vacas se afastando dela. Se ser diferente é tão bom, por que dói tanto? Uma noite, enquanto observava o céu, Azulida viu uma estrela cadente riscando o horizonte. Ela fechou os olhos e fez um pedido: "Quero descobrir por que sou assim. Quero entender se há algo de bom em ser diferente." E embora não soubesse como ou quando, aquele pedido parecia encher seu coração de uma pequena esperança. Azulida continuou olhando as estrelas até adormecer ali mesmo,
sentindo-se um pouco menos sozinha. Aquela noite foi como tantas outras, mas algo dentro de Azulida começava a mudar. Ela ainda não sabia, mas estava prestes a descobrir que sua diferença não era uma fraqueza, mas um presente que mudaria tudo. Em uma manhã tranquila, quando o sol ainda estava subindo devagar e a fazenda começava a despertar, Azulida estava sozinha perto do riacho. Ela gostava de ouvir o som da água correndo. Era como uma música calma que a fazia sentir um pouco melhor. De repente, um som curioso interrompeu sua paz. Era um canto, mas não um canto bonito como o dos outros pássaros. Era algo diferente, quase engraçado. Azulida levantou a cabeça e olhou ao redor, curiosa. Em um galho baixo de uma árvore próxima, havia um pequeno passarinho amarelo e verde, com penas que pareciam bagunçadas pelo vento. Ele estava tentando cantar, mas suas notas saíam completamente desafinadas. Piu pi, pi, ai. Ele se atrapalhou tanto que quase caiu do galho. Azulida não conseguiu evitar um sorriso. "O que você está tentando fazer?" ela perguntou, rindo baixinho. O passarinho virou-se para ela, um pouco envergonhado, mas logo respondeu: "Estou cantando, é claro. Quer dizer, estou tentando. Mas, por algum motivo, minha voz nunca soa como a dos outros pássaros. Eles dizem que meu canto é estranho." Azulida inclinou a cabeça, sentindo uma pontada de empatia. "Eu sei como é isso", disse ela. "Também me dizem que sou estranha por ser diferente." O passarinho voou para mais perto, pousando em uma pedra ao lado dela. "Meu nome é Pio", ele disse com um sorriso tímido. "E você? Qual é o seu nome?" "Eu sou Azulida", respondeu ela, sua voz suave. "A vaca azul que ninguém entende." "Bem, eu acho que azul é uma cor incrível", disse Pio, empolgando-se. "Você é única, e isso é especial." Azulida ficou surpresa. Era a primeira vez que alguém dizia algo assim para ela. "Você acha mesmo?" ela perguntou, seus olhos brilhando um pouco. "Claro que acho." Pio respondeu. "Eu posso não ser o melhor cantor, mas ainda assim gosto de cantar. E acho que você deve gostar de ser quem é, mesmo que os outros não entendam ainda." A partir daquele momento, uma amizade inesperada começou a florescer. Pio visitava Azulida todos os dias, pousando em seu chifre ou no topo de sua cabeça, enquanto ela passeava pelos campos. Ele ouvia com atenção enquanto ela desabafava sobre como se sentia sozinha e sobre o quanto desejava ser como as outras vacas. "Você já pensou que talvez ser diferente seja exatamente o que torna você especial?" Pio disse uma vez, enquanto balançava suas asas. "Eu sei que meu canto não é perfeito, mas é meu." "E seu azul?" "Bem, ele é como o céu, impossível de não notar." Com o passar do tempo, Pio ajudou Azulida a enxergar que ela não estava tão sozinha quanto pensava. Ele a fazia rir com suas piadas e seus cantos desafinados, e, juntos, eles começaram a explorar o que significava ser diferente. Na companhia de Pio, Azulida começou a sentir que, talvez, ser única não fosse tão ruim assim. E, embora ela ainda tivesse dúvidas, aquela amizade estava ajudando a iluminar-se o caminho. Era uma tarde que começou como qualquer outra na fazenda. O sol brilhava, e os animais estavam ocupados com suas atividades. As vacas pastavam calmamente no campo mais distante, perto de um riacho que serpenteava pelo terreno. Azulida, como de costume, estava um pouco afastada, observando o céu. Ela tinha notado algo estranho. Nuvens escuras estavam se acumulando no horizonte, parecendo um cobertor pesado que se aproximava devagar. Antes que pudesse avisar alguém, o vento começou a soprar forte. Ele balançava as árvores,
Levantava folhas do chão e fazia com que as galinhas corressem para o galinheiro cacarejando assustadas. Algo está errado, pensou a Zulida, olhando ao redor. De repente, o céu ficou completamente cinza, e um trovão tão alto quanto o rugido de um leão fez todos os animais se encolherem de medo. A chuva começou a cair, primeiro em gotas grossas e depois em um dilúvio que parecia não ter fim. O riacho, que sempre corria tranquilo, começou a subir rapidamente, suas águas se tornando turvas e violentas. As vacas, que estavam no campo mais baixo, começaram a se agitar. A água subia cada vez mais, cercando o grupo e transformando o gramado em uma ilha. Elas mugiam em pânico, tentando encontrar uma saída, mas a correnteza era forte demais. O barulho da tempestade, trovões, vento e o rugido da água, tornava tudo ainda mais assustador. A Zulida, que estava em um terreno mais alto, viu a cena e seu coração disparou. As vacas estavam presas. O caminho de volta para o celeiro estava bloqueado pela água, e a correnteza era rápida demais para que pudessem atravessar. Elas precisam de ajuda, pensou a Zulida, sem hesitar. Os outros animais da fazenda estavam se protegendo em abrigos. Os cavalos relinchavam no estábulo, as galinhas estavam empilhadas no galinheiro, e até o galo, que sempre mantinha calma, parecia perdido. Mas a Zulida sabia que não podia ficar parada. Se eu não fizer algo, elas podem se machucar. Foi então que ela ouviu um piado familiar. Zulida, você consegue fazer algo? Era Pio, seu amigo passarinho, que voava em círculos sobre o campo. Mesmo com as asas molhadas, ele se esforçava para ficar no ar. A Zulida olhou para Pio e depois para as vacas. Ela sabia que não tinha muito tempo. Algo dentro dela, uma coragem que nem sabia que tinha, começou a crescer. Eu sou diferente, mas talvez seja isso que me torne capaz de ajudar. E assim, a Zulida começou a planejar como salvar suas companheiras. A tempestade estava longe de acabar, mas a coragem da vaca azul estava apenas começando a brilhar. A tempestade continuava feroz. O vento uivava, a chuva caía como um rio do céu, e as vacas presas na área cercada pela água estavam cada vez mais apavoradas. A Zulida observava a cena com o coração apertado, mas algo começou a surgir em sua mente, uma ideia, algo que poderia fazer a diferença. Ela olhou para si mesma, para seu pelo azul brilhante que parecia refletir até as poucas luzes do céu nublado. Apesar da chuva, sua cor permanecia visível, como se fosse um farol no meio daquela confusão. Foi então que percebeu, sua cor, que sempre a fez sentir diferente, agora poderia ser sua maior vantagem. Pio, a Zulida chamou, sua voz cortando o som da tempestade. O pequeno passarinho, que estava lutando contra o vento para se manter no ar, voou até ela, pousando em seu chifre. O que foi, a Zulida? As vacas estão muito assustadas, e eu não sei o que fazer. Eu tenho uma ideia, disse ela, determinada. Se eu descer até onde elas estão, minha cor pode ajudá-las a me ver no meio de toda essa confusão. Elas podem me seguir e sair daquela área perigosa. Pio inclinou a cabeça, pensativo. Mas e a correnteza? Como você vai passar por ela? A Zulida respirou fundo. Eu sou forte, Pio. Mais forte do que pareço. Se eu puder encontrar um caminho seguro, as outras vacas vão confiar em mim e me seguir. Não posso deixar que fiquem presas. Pio olhou para ela com admiração. Você é incrível, a Zulida. Eu vou voar na frente e te ajudar a encontrar o caminho. Juntos, eles começaram a descer a colina em direção às vacas em pânico. A Zulida andava com cuidado, sentindo a terra molhada sob seus cascos, enquanto Pio voava à frente, desviando de galhos e folhas que o vento arrancava das árvores. Quando chegaram perto do grupo, a Zulida levantou a cabeça e chamou: sigam-me. Eu vou tirar vocês daqui. As vacas, assustadas, olharam para ela. Sua cor azul brilhava mesmo sob a chuva pesada, destacando-se no cenário cinzento. Era como se uma luz tivesse surgido no meio da escuridão. A Zulida, uma delas perguntou, incrédula. Sim, sou eu, respondeu ela, firme. Eu sei que sempre fui diferente, mas agora isso pode nos ajudar. Confiem em mim. Eu vou encontrar um caminho seguro, mas vocês precisam me seguir. As vacas hesitaram por um momento, mas então, uma delas deu um passo à frente. Eu confio nela, disse. Logo, as outras começaram a murmurar concordando.
Afinal, não havia outra saída. Azulida liderou o grupo, com Pio voando adiante para guiar o caminho. Mesmo com a água subindo e a correnteza forte, sua cor brilhante era um ponto de referência que as vacas podiam seguir. A diferença que antes a fazia se sentir excluída agora era o que estava salvando todas elas. Com a tempestade rugindo ao redor, Azulida sabia que não podia perder mais tempo. Ela olhou para as vacas, que estavam agora mais calmas, mas ainda muito assustadas. O vento estava forte, a chuva torrencial, e o som da água batendo nas pedras fazia o coração de qualquer um bater mais rápido. Mas Azulida, com sua cor azul brilhante, estava ali para guiá-las. Ela se tornou o farol no meio da escuridão. Sigam-me, todas vocês. Vamos para o outro lado da fazenda, onde o terreno é mais alto e seguro, disse Azulida, com a voz firme e cheia de determinação. As vacas, embora receosas, começaram a seguir a vaca azul. Seus olhares estavam fixos nela, como se ela fosse a única coisa confiável no meio daquela confusão. Azulida sabia que agora era sua chance de provar que ser diferente podia ser algo muito bom. Azulida, com um olhar atento, guiava as vacas pelo caminho mais seguro. A água estava subindo rapidamente, mas ela sabia onde os pontos mais altos estavam. Passem por aqui, ela chamava, com confiança, enquanto saltava sobre algumas poças e desviava de troncos que estavam sendo arrastados pela correnteza. Suas patas fortes afundavam um pouco na lama, mas ela continuava firme, sem hesitar. A cor azul de seu pelo brilhava como uma estrela em meio ao turbilhão, visível de longe, como uma luz para as vacas seguirem. As vacas, que antes estavam nervosas e hesitantes, começaram a se sentir mais seguras. Cada vez que olhavam para Azulida, sua cor azul parecia dar-lhes um pouco mais de esperança. Ela estava liderando o caminho, e elas sabiam que, com ela, estavam em boas mãos. Enquanto avançavam, o rio parecia mais forte, mas Azulida não se deixava abalar. Ela lembrava das palavras de Pio. Eu sou diferente, mas isso é o que me torna única. E, agora, ela sabia que sua cor não era um fardo, mas uma bênção. O brilho azul de sua pelagem era a chave para a segurança das vacas. Finalmente, depois de um caminho cheio de obstáculos, a água começou a se acalmar à medida que as vacas subiam para uma área mais alta da fazenda. Ali, o terreno era firme, e o risco de inundação diminuía. Azulida parou por um momento, olhando para trás, vendo as vacas agora em segurança. Estamos fora de perigo, ela anunciou, sua voz cheia de alívio. As vacas, que estavam tão assustadas antes, agora começaram a se aproximar, uma por uma, e começaram a balançar os rabos e mugir de felicidade. Azulida tinha conseguido. Após a tempestade, todos os animais estavam seguros e se reuniram no campo. As vacas, antes assustadas e evitando Azulida por causa de sua cor, agora a viam com admiração. Elas perceberam que a cor azul de Azulida, que antes a fazia se sentir excluída, era, na verdade, uma grande vantagem. Sua cor brilhante a fez ser vista de longe, guiando todas para a segurança. Uma vaca mais velha se aproximou e disse: Você foi incrível, Azulida. Nunca imaginei que seria você a nos salvar. Agora vejo que ser diferente é algo especial. Azulida sorriu, surpresa, e as outras vacas concordaram, elogiando sua coragem e liderança. A festa começou para celebrar Azulida. Todos os animais da fazenda participaram, mostrando sua gratidão e alegria. Azulida se sentiu feliz, sabendo que ser diferente a tornava única e forte. Ela havia mostrado a todos que as diferenças podem ser uma grande força, e, ao final, a fazenda estava cheia de risos e celebrações, com Azulida sendo a heroína que todos precisavam. Após a tempestade, Azulida foi finalmente reconhecida por sua coragem. As vacas, que antes a evitavam por causa de sua cor azul, agora a viam como uma heroína. Elas se aproximaram e, pela primeira vez,
A aceitaram com gratidão e respeito. Azulinda ouviu palavras de admiração, como: "Você nos salvou. Sua cor azul é especial." Ela se sentiu verdadeiramente parte do grupo. Pio, o passarinho, também a elogiou, e os outros animais começaram a tratá-la com carinho.